Eleições 2024. O vice-presidente Geraldo Alckmin está em Cuiabá neste sábado para reforçar a campanha de Lúdio Cabral, candidato do Partido dos Trabalhadores pela Federação de Esquerda aqui à Prefeitura da capital. Quem vai trazer para a gente as informações ao vivo desta visita presidencial é o repórter Antônio Carlos Silva. Já temos imagens do Antônio chegando conosco. Querido, bom dia para você. A gente percebe aí a coletiva de imprensa que vai acontecer, né, com o vice-presidente de um hotel de Cuiabá, onde está acontecendo um evento político dessas eleições 2024. O candidato à prefeitura de Cuiabá, Lúdio Cabral, que disputa esse segundo turno com Abílio Brunini, do PL. Lúdio recebendo aqui em Cuiabá o vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, que é filiado ao PSB. O PSB, que originariamente não faz parte da coligação que apoia Lúdio Cabral, mas que nesse segundo turno liberou seus filiados, mas o vice-presidente Geraldo Alckmin disse que o partido vai caminhar com essa candidatura. Vamos ouvir um trecho da fala do vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, agora há pouco, acabou de terminar a entrevista coletiva dele. Vamos ouvi-lo. Ir aqui no dia do aniversário do Fávaro, meu colega de ministério, e trazer aqui o meu apoio ao doutor Lúdio, nosso candidato a prefeito, e a Rafaela, candidata a vice-prefeito. Primeiro, celebrar a democracia. Porque quem não acredita na democracia, quem defende ditadura, não devia nem disputar a eleição, né? A democracia é o povo que manda, quem é protagonista é a população. Então, celebrar a festa democrática. Depois, a lógica do segundo turno. Eu fui constituinte e na constituinte nós estabelecemos que a eleição presidencial, governador, presidente, governador e prefeito, cidades com mais de 200 mil eleitores, se ninguém tiver a maioria absoluta, você faz um segundo turno entre os dois mais votados. Então, é uma nova eleição, zera tudo, você tem uma nova eleição. Depois, a eleição importantíssima, porque é a cidade onde a gente estuda, trabalha, vive com as pessoas que mais ama, é a nossa casa. Então é escolher quem vai cuidar dessa nossa casa, né? Melhorar a saúde, melhorar a qualidade de vida, atrair investimento, fazer parceria, tirar as pessoas do aluguel, oportunidade da casa própria, criação de emprego e renda. E vejo no doutor Lúdio essas qualidades. Bom, tá então um trechinho apenas da entrevista da coletiva do vice-presidente Geraldo Alckmin vindo a Cuiabá justamente para fortalecer este segundo turno, tentando ajudar Lúdio Cabral a ter um maior saldo eleitoral.